de Nova Londrina. Esse ano já completa 20 anos de existência aqui na cidade. Sempre se reunindo por aí, fazendo som. E hoje a gente vai tocar uma das músicas que a gente tocava 20 anos atrás. E hoje é tema de novela das oito. Parabenizar todos pela organização, aos convidados e as pessoas que fizeram para acontecer o evento. E meu marido aqui, que a música é a nossa inspiração, quem canta seus males espanta e quem canta reza duas vezes. Então a gente continua cuidando isso aí e que pode estar a gente não também para contribuir. Beleza? Obrigado. Falou, Cris, um abraço, pessoal.